Oi, turma! Vem aí mais um exercício de calorimetria. Você está preparado? Posso perguntar? Vamos a ele! Vamos então ao nosso enunciado. Lord Kelvin estabeleceu uma associação entre a energia de agitação das moléculas de um sistema e a sua temperatura, ou seja, como que as moléculas se movimentam e a temperatura relacionada a este movimento. Deduziu que a temperatura de menos 273,5 graus, 15 graus, também chamado de zero absoluto. A agitação térmica das moléculas deveria cessar, ou seja, quando chegasse no zero absoluto, elas deviam estar todas paradinhas, quietinhas, mudas. Considere um recipiente com gás fechado e de variação de volume desprezível, ou seja, não está variando volume nenhum. E por comodidade, o zero absoluto corresponde a menos 273 graus Celsius. É correto afirmar, o estado de agitação é o mesmo para as temperaturas de 100 graus e 100 Kelvin? Não, gente, porque se você lembrar da tabelinha de conversão, a relação entre Kelvin e Celsius, eles têm uma diferença de 273. Então, o zero para o Celsius corresponde a 273 para Kelvin. Então, 100 para Celsius não é 100 para Kelvin, tá? Não é. Teria que somar 273 ali. Então, essa afirmativa está errada. A temperatura de 0 graus, o estado de agitação das moléculas é o mesmo que a 273 Kelvin? É, que é exatamente o que eu falei antes. Esta relação entre grau Celsius e grau Kelvin. Se você pegar a escala, eu vou botar aqui a escala para você, você vai ver que o zero em Celsius corresponde a 273 Kelvin. Então, a B está correta. Vamos só dar uma passada pelas outras para ver o que que ele fala. As moléculas estão mais agitadas a menos 173 Celsius do que a menos 127 Celsius. 127 está mais perto do zero. Então, elas estão mais agitadas, porque menos 173 é mais frio. Então, se está mais frio, elas estão mais paradinhas. Então, a C também não pode ser. Na letra D, ele fala: a menos 32 graus Celsius, as moléculas estão menos agitadas que a 241 Kelvin. Se a gente fizer a transformação desse Celsius em Kelvin, então a gente vai ter que menos 32 mais 273 dá exatamente 241. Então, menos 32 graus Celsius corresponde a 241 Kelvin. Então, as moléculas estão com a mesma agitação, e não menos, a mesma agitação nessas temperaturas, porque elas correspondem à mesma temperatura. E na letra E, a 273 Kelvin, as moléculas estão mais agitadas que a 100 graus Celsius. Lembrando que 273 Kelvin corresponde a 0 graus Celsius. Então, a 100 Celsius ela está mais agitada do que a 273. Então, para estar correta, deveria ser invertida essa afirmação. Tudo bem, pessoal? Olha que bonitinha a relação entre eles, ó. Começando pelo zero absoluto, é o zero em Kelvin, menos 273,15 em Celsius e menos 459 no Fahrenheit, tá? Então, este é o zero chamado zero absoluto, não é o zero em Celsius, é o zero em Kelvin. Por isso, 273 negativo. O ponto de fusão da água, que é o zero em Celsius, corresponde a 273 em Kelvin e 32 em Fahrenheit. Quando chega a 100 graus Celsius, que é o ponto de ebulição da água, Kelvin está a 373 e Fahrenheit a 212. Então, é importante a gente considerar que o zero absoluto não é zero em Celsius, é zero em Kelvin. E o ponto de fusão, que é o nosso zero lá na nossa escala, como normalmente a gente faz em Celsius, corresponde a 273 Kelvin, tá? Cuidado para não confundir esses valorzinhos aqui, beleza? Então, resposta correta para esse exercício, muito fácil, muito simples. Letra B, simples assim. Curte aí, meu querido, compartilha, não esquece de seguir a gente nas redes sociais. Beijinho, tchau!